Ô, Agatha, que animal é esse? Cachorro. E como o cachorro faz? Au. Isso! E que animal é esse? Gatinho. E como o gatinho faz? Miau. E que animal é esse? Galinha. Como que a galinha faz, Agatha? Ó. E que animal é esse? Leão. E como o leão faz? Leão! E que animal é esse? Puxa. E como o sapo faz? Bebe. Bebe. Nossa, que lindo! E que animal é esse? Aba. E como a vaca faz? E que animal é esse? Macaco. E como o macaco faz? Aê! E aí, galerinha, a hora do desafio. Qual foi o terceiro animal que a Agatha disse que apareceu no vídeo? Isso mesmo, a galinha. Parabéns! Oi, galerinha, gostou? Curta, inscreva-se no canal. Até o próximo vídeo. Vem comigo.